rolando. Joel, Joab e o Emílio. E o Emílio, acabou, não tem mais nada, não tem mais nada. E não estou preocupado com o que está ali, não. Estou preocupado com quem está aqui. Estou dando essa ressalva aqui. Estou preocupado com quem está aqui. Quem puder fazer o máximo, quem fizer o máximo aqui hoje. O coletivo vai bem, velho. Né? Isso aí. Vamos lá, pô. Vamos lá, pô. Esse primeiro passe é hoje, velho. Assim como nós perdoamos hoje, meu Deus, não deixe de ser cansado.